O prefeito da capital sanciona nova lei para serviços de táxis. Mudanças incluem obrigatoriedade de GPS nos veículos e parte da frota com acessibilidade. Às vésperas do início do ano letivo, Secretaria da Educação do Estado empossa novos professores. Fundação Piratini fecha acordo visando realização de concurso para TVE e FM Cultura. Curso de formação para a construção civil promove reinserção social de detentas do presídio feminino de Torres. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. Começa a valer na segunda-feira a nova lei que regula o funcionamento dos táxis de Porto Alegre. O uso da bandeira 2 vai ser ampliado para custear uma das mudanças, a obrigatoriedade de GPS em todos os veículos. Também estão na lei a definição de um tempo máximo para que o permissionário detenha a concessão do serviço e a inclusão de mecanismos de acessibilidade em parte da frota. Pela nova regra, o táxi é serviço público essencial, de titularidade da Prefeitura, que vai dar permissões por 35 anos exclusivamente para pessoas físicas. Além disso, admite hereditariedade. Se o taxista morrer com 30 anos de permissão, o herdeiro vai ter mais 5 anos de licença. Praticamente nós não tínhamos nada. E hoje nós temos essa, pelo menos, a segurança. Agora, também é obrigatória a instalação do GPS em toda a frota, que vai ser custeada pela bandeira 2. Por isso, o horário dela mudou, de segunda a sexta-feira, das 8 da noite às 6 da manhã. No fim de semana, das 3 da tarde de sábado até às 6 da manhã de segunda-feira. E ainda, durante toda a terça-feira de carnaval. Além de incentivar que o permissionário coloque o seu veículo à disposição da população, também propicia que ele se faça o ressarcimento do custo. E vai depender do interesse dele. Vai ser rastreado 24 horas. Bom para a segurança, bom para os horários também dos outros colegas, né? Para circular mais o táxi, né? O texto da lei, assinado hoje pelo prefeito de Porto Alegre, permite a licitação de 85 novos táxis acessíveis para pessoas com deficiência. Porto Alegre tem um sistema de táxis que é de muito boa qualidade. Temos que aperfeiçoá-lo? Temos que aperfeiçoá-lo. E esse é o objetivo da lei. Mesmo favorável às novas regras, o sindicato da categoria questiona o sistema de controle profissional pela EPTC. Nós já temos a pontuação pela carteira de motorista, vão ter mais uma pela uma situação do poder público municipal. O grande interesse nosso é propiciar um serviço público de qualidade por profissionais que realmente queiram prestar esse serviço. Aqueles que infelizmente não quiserem, nós vamos excluí-los da categoria. E a Associação dos Transportadores de Passageiros da Capital informou que não vai revelar o índice de reajuste na tarifa de ônibus protocolado hoje na Prefeitura. Segundo a entidade, caberá à EPTC divulgar ou não o aumento desejado pelos empresários. A medida foi tomada porque, em 2013, a elevação das tarifas gerou protestos populares. Novos professores aprovados no último concurso do magistério foram empossados hoje na Secretaria Estadual de Educação. A estimativa é que até o mês de junho todas as vagas sejam preenchidas em mais de 2.500 escolas gaúchas. A movimentação era grande hoje à tarde na Secretaria de Educação do Estado. Cerca de 500 professores concursados em 2013 estavam tomando posse. As vagas serão para as 30 coordenadorias regionais do Estado do Rio Grande do Sul e em maior número, claro, em determinadas coordenadorias onde as necessidades são maiores. Um diferencial do processo de posse neste ano é a assinatura online, que agiliza o trabalho, diminui a fila e garante que o pagamento venha mais rápido. É muito mais ágil do que nós fazíamos antes, que o professor demorava muito tempo. No mês seguinte, ele vai receber já o seu salário. E não vai ter aquela demora de um mês, dois meses, três meses. Então, eles estão tomando posse hoje, não podem receber no mês de fevereiro, porque já fechou a folha. Mas no mês de março é garantido que eles receberão. Maria Lourdes, de Três Passos, é professora de Biologia e está aposentada há três meses.
Mesmo assim, resolveu fazer o concurso e voltar à sala de aula. Eu adoro dar aulas, por isso que eu fiz concurso novamente. Sou apaixonada pela sala de aula. Para Cássio, que é professor de matemática em Taquari, a vaga assumida hoje traz mais segurança. Por mais que eu já trabalho no estado, como eu falei, há 11 anos, né? Então a expectativa é muito grande pelo fato de conseguir agora essa nomeação e poder trabalhar ainda mais com os nossos alunos. A 4ª Coordenadoria de Educação é a que mais nomeou professores hoje, ao todo 82, que assumem na região de Caxias do Sul. A coordenadora regional comemora a entrada efetiva de mais docentes na rede. Até agora já nomeamos Caxias, Flores da Cunha, Farroupilha, São Marcos, Cambará, Jaquirana, para diversos dentro da região da 4ª Coordenadoria. O que isso representa lá na região de vocês, esses 82 novos professores agora concursados? Meu Deus, né? Um sonho atingido, né? Onde deu para ver que esses professores estão aqui assinando a sua posse. E o Jornal da TVE exibe hoje a primeira de uma série de reportagens sobre a educação do Rio Grande do Sul. Em uma escola que fica na zona norte da capital, reformas emergenciais feitas no último semestre devem melhorar a situação para professores e estudantes já no começo do ano letivo, na próxima segunda-feira. A Escola Estadual Normal 1º de Maio passou por uma reforma emergencial que começou em agosto de 2013. No valor de R$ 1 milhão, as obras trouxeram novos ares. Arlete é diretora da instituição há mais de 10 anos e nunca tinha visto uma situação tão crítica. Chovia dentro das salas de aula, o assoalho estava apodrecendo, o prédio B foi... Nós substituímos um pedaço do assoalho, inclusive, para as pessoas terem aula. Nós tínhamos o prédio B interditado em função da parte elétrica e da água, da chuva. O colégio, que atende 900 alunos do ensino médio e magistério, tem 5 prédios. Em 2 deles, a reforma foi total. Foi substituída toda a rede elétrica. Os alunos ganharam novos banheiros, forro e assoalho. Colocamos novos condutores de água para dar vazão quando chove. E todo forro, pintura externa da escola, pintura interna, a parte elétrica foi a que mais foi assim, importante. Ainda falta, mas assim, dentro do que nós estávamos, nós estamos assim, maravilhados. Os professores, inclusive, estão muito alegres em função do que está a escola hoje. A Escola 1º de Maio é um dos exemplos das 1.180 instituições de ensino público estadual que receberam obras emergenciais nos últimos 3 anos. Acabamos desencadeando e fazendo 1.815 obras, porque muitas escolas tiveram mais de uma obra, com investimento de R$ 300 milhões. O secretário da Educação admite que nem todos os problemas foram solucionados e que o plano de necessidade de obras, iniciado em 2012, deverá melhorar profundamente as condições físicas das escolas a médio e longo prazo. Ele é um projeto que tem várias etapas e ele terá que ser... ter seu andamento também no próximo governo. E a etapa de agora é a etapa mais difícil, porque é a etapa de licitação de projetos, uma licitação que nunca tinha sido feita no Rio Grande do Sul com esse volume, porque é uma licitação de terceirização de projetos e também projetos em uma quantidade muito grande. E a Fundação para o Desenvolvimento de Recursos Humanos do Estado alerta os estudantes que os meses de janeiro e fevereiro são ideais para a busca de estágios. Com o período de férias, diminui o número de candidatos, mas as oportunidades continuam aparecendo, o que aumenta as chances de contratação. Segundo a FDRH, existem atualmente 200 vagas abertas à espera de interessados para estudantes de ensino médio e superior. A inscrição pode ser feita no site www.fdrh.rs.gov.br. Assista no próximo bloco. Aposta na comunicação pública. Assinado acordo para a realização de concurso público para cargos na Fundação Piratini.